Olá, meus amigos, tudo bem? Professor Edomar passando por aqui mais uma vez. Para quem não me conhece bem ainda, eu sou o professor Edomar, professor de iridologia há mais de 25 anos, trabalho com iridologia e naturopatia há mais de 30 anos, também sou nutricionista. E estou sediado atualmente na cidade de Sorocaba. Sou gaúcho, mas faz mais de 11 anos que já resido aqui, com clínica, consultório aqui em Sorocaba e atendimentos presenciais, online. E também com cursos de iridologia por todo o Brasil. E eu quero me dirigir a vocês através desse vídeo para comentar um pouquinho sobre esta grande ferramenta que é a iridologia. Para aqueles que ainda não conhecem, eu quero apresentar a vocês a iridologia. Uma ciência que desvenda os mistérios sobre a saúde humana. A iridologia associado à verdadeira naturopatia. Eu quero que você pense sempre nisso. Iridologia não pode ser separada da naturopatia. Ok? Você conhece realmente a iridologia? Esse universo de informações que nós temos em nossos olhos? Ou você ainda tem receios, dúvidas quanto à sua eficácia ou validade como uma ferramenta de avaliação do seu estado de saúde? Você ainda tem dúvida? Você ainda tem receio? Você ainda acha que essa história de iridologia é algo esotérico, místico? E você deve então estar se perguntando: por que a iridologia ainda não faz parte dos meios oficiais de diagnóstico clínico? Nem espere que um dia isso faça parte. Não há interesse. Mas é uma ciência, claro. Existe hoje pesquisas em todo o mundo em cima da iridologia. Ela já está nos jornais, nas revistas indexadas, existe trabalhos de conclusão de cursos nas faculdades, existe dissertações de mestrado, tese de doutorado e já pós-doutorado em cima da iridologia, inclusive na nossa USP aqui em São Paulo. E você ainda fica inseguro quanto à iridologia? Nós só confiamos em alguém, em uma pessoa como nosso amigo, depois de a gente conhecer essa pessoa e dizer: realmente, esse aí é meu amigo, posso confiar. Você só vai confiar na iridologia se você conhecer a iridologia. Então, eu quero te dizer
nesse momento. Se permita fazer uma experiência com a iridologia, nas mãos de um bom profissional dessa área. Semana, há poucos dias, ainda eu estava falando com uma pessoa que estava duvidando, tal. Eu disse, olha, e ele já trabalhou com mecânica. Eu disse, olha, existe o mecânico do carro e existe o mecânico, aquele que sabe mexer alguma coisa. Então, existe o iridólogo e o iridólogozinho. Sabe? Aquela pessoa que fez um cursinho rápido, que leu alguma coisa e já sai. Não, eu quero que você se permita conhecer a iridologia nas mãos de um bom profissional de iridologia. E tem bastante no Brasil. Eu quero te apresentar um pouquinho dos mistérios que o olho revela. Vejam só. O olho de um senhor, já de mais de 80 anos, aqui da cidade. Quando eu chego nessa íris, o que que se destaca aqui? Começando pelo sistema digestório. Um quadro de refluxo. Muitas vezes o refluxo se manifesta em forma de uma azia, de uma queimação. Mas nem sempre se manifesta assim. Este senhor, ele tinha uma tosse, já era um senhor idoso, uma tosse que não parava. Quando eu cheguei no olho dele, logo eu encontrei o sinal causador da tosse. Claro que ele também tinha sinais aqui na área respiratória, mas o primeiro sinal gritante, o sinal do refluxo gastroesofágico, que muitas vezes é silencioso. Depois eu mostrei aqui a área hepato-pancreática, fígado, vesícula e pâncreas, diabético, sinais de gordura no fígado, na circulação. E, claro, pela idade, mas muita falta de energia. Só queria ficar, sabe, meio que não dormindo. À noite não dormia bem, mas durante o dia ficava tosquenejando, ficava cochilando, sem vitalidade, sem energia. Numa avaliação rápida, olha, cheguei no olho e disse tudo isso. Deixa eu mostrar outro quadro aqui para vocês. Tá? Uma senhora de mais idade também, apresentando aqui um quadro de megacólon, o intestino muito grande, muito dilatado, né? As pessoas imaginam que todo mundo tem o intestino de acordo com esse atlas do corpo humano. Oxalá fosse assim. Tem uns que têm um intestino espástico, estreito, outros têm ele muito grande, né? Em estado de prolapso. Esse aqui, no caso, é um intestino relativamente grande, também com sinais de desglicemia no pâncreas e sinais de falta de enzimas, muitos gases, muita fermentação. E aí, eu falei para essa senhora da sua circulação e falei da projeção intestinal dos gases. Um profissional de saúde pode estar dando risada da minha cara nessa hora. Ele pode não acreditar. Mas experimente observar isso. Muitos casos de zumbido nos ouvidos, era a queixa dessa senhora. Pressão nos ouvidos, relação com a pressão intra-abdominal, os gases, as fermentações, ligado a um esclerosamento da circulação, a calcificações, ok? Mas é visível aqui o quadro dela. Então, no momento que nós tratarmos esta pressão intra-abdominal,
cuidar da alimentação, alimentos incompatíveis, alimentos que provocam alergias intestinais, alergias alimentares, intolerâncias alimentares. Aqui também é uma região que a gente detecta a alergia e intolerância a certos alimentos, mas reflete no ouvido. Então, organiza a alimentação. Tem muita gente que nega, não tenho gás, não sinto. Tem senhoras que vêm para avaliação comigo, que traz exames de imagem da área abdominal e de repente no exame está escrito assim: não foi possível visualizar tal parte pelo acúmulo de gases. E eu comento com a pessoa e ela diz: eu não sinto. Mas o olho revela, tá? Veja só, aqui nós temos uma pessoa de uma estrutura de íris relativamente boa, forte, compacta, razoavelmente compacta, porém, num grau de ansiedade e de irritabilidade muito grande, tolerância zero, tá? Esse círculo, nesse relevo aqui, ó. E esta pessoa, ela é uma pessoa com relativo controle, mas vez por outra ela dá uns esporros, ela solta, tolerância zero. Mas ela tenta primeiro controlar, segura muito para dentro e olha aqui o sinal do refluxo gastroesofágico no olho esquerdo. Era a queixa dela, azia. Essa tinha azia, queimação, dor estomacal, né? E até essa borda aqui muito castigada, essa borda muito preta, ó, troco as orelhas. Aqui ela tem um sinal que ela não reclamou, mas é um possível quadro de pólipo intestinal. E uma rigidez muito grande, com dores no corpo, dores nos membros, dores na coluna, na região do dorso, das costas, projeção de toxinas para a área cerebral. Mas qual é o pano de fundo por trás? A rigidez mental. O olho, a íris, os olhos, são a janela do corpo e o espelho da alma. Ao mesmo tempo que ela mostra o estado físico, ela mostra o estado emocional. Aquela pessoa que foi criada, foi educada num sistema mais rígido, e é aquela pessoa com um olhar muito crítico, detalhista, sistemático, metódico. As coisas têm que ser do seu jeito. Quando não sai do seu jeito, muitas vezes ela nem explode, mas lá dentro dela, ela não aceita, e isso fica trabalhando e deixa ela num estado de sofrimento físico em consequência da rigidez mental. Veja só, este outro aqui é o contrário. Tem muitas fragilidades, grandes fragilidades. Olha aqui, ó, respiratória, glandular, né? A parte das gônadas aqui, testosterona fraca, sabe? Problema circulatório, memória. Ah, não tem muita queixa. Por quê? Porque é uma pessoa totalmente oposta. É uma pessoa espontânea, comunicativa, criativa, impulsiva. Entrou aqui, já sai lá. Muitas vezes bateu, levou. É aquela pessoa que não pensa antes de falar, não pensa antes de agir. E isto, apesar da sua fragilidade, ela descarrega. Os outros sofrem com ela, mas ela se livra. Claro que, pela sua impulsividade, ela também tem uma hérnia de hiato, um refluxo. Ela tinha queixas de tontura, que ela tem um prolapso no intestino com reflexo na região do equilíbrio, tá?
se sentia muito cansada, desanimada, não pode ver sofá, já vai sentar. Aqui essa parte de estagnação linfática, tá? Rapidamente o olho revela. Já esta outra aqui, uma pessoa tão sensível, tão sinestésica. Sabe aquela pessoa, olha as fibras bonitinhas. Deixa eu colocar até uma lupa aqui para você. Olha que coisa linda. Olha, esponjinha. Imagine que aqui na minha mesa caiu algumas gotas de água, um pouquinho de água, está acumulado a água aqui. Eu pego uma esponjinha bem delicada, fininha, coloco em cima da água. Quando eu tiro a esponjinha, cadê a água? Sugou tudo. Esta pessoa tem uma sensibilidade extrema, só que ela tem outro sinal que diz que ela segura tudo para dentro. Sabe? A pele fria, a circulação deficiente, a parte linfática congestionada, mucosidade, sinais de disglicemia, de flutuação da glicose, tá? Inclusive, tem até uma tendência a problema cardíaco aqui, ó. Também tem um grau de ansiedade, mas ninguém nota. Aquela pessoa quietinha, boazinha, empática, sabe? Quer ajudar todo mundo, quer resolver o problema de todo mundo, mas absorve muito e o corpo sofre pela sua sensibilidade extrema. Já esse outro quadro aqui, totalmente oposto. Uma mistura de razão com emoção, picos de impulsividade e picos de racionalidade. Um trator de esteira. E olha que é uma mulher, hein? Tá? Visivelmente marcado o seu hipotálamo, a sua tireoide, tá? O sistema glandular como um todo, ponto fraco. Muitos sinais, um reflexo muito grande na região do equilíbrio, crises de labirintite muito forte, tontura, ligado ao problema circulatório, problemas estruturais. Que coisa rápida, o olho revela, vai direto no ponto. A primeira exigência minha, quando você vai ao médico, o médico quer saber qual é a sua queixa, o que que sente, o que que dói, qual é o teu problema. A primeira exigência minha, não me conte nada, é o meu desafio. Deixe o olho revelar primeiro. Eu vou avaliar com lupa, eu vou fotografar teus olhos. Primeiro eu quero dizer como está funcionando o teu corpo e depois você vai contar a tua história. Que tal? Qual é a sua dúvida sobre iridologia? Pode escrever aí nos comentários. Na medida do possível, eu vou te responder. Qual é a sua dúvida? Venha fazer uma consulta e conhecer de perto a iridologia. Uma hora de consulta comigo. Seja presencial aqui em Sorocaba, no meu consultório, ou até mesmo online. Fale com a secretária vai te orientar como você pode fazer uma consulta online. Eu atendo pessoas da fala portuguesa em outros países. Você também pode fazer essa experiência. E que tal você aprender a trabalhar com esta ciência? Que tal você fazer um curso de iridologia desde o beabá, desde o início até você estar habilitado a fazer esse trabalho, essa avaliação? Para você que já é um profissional de saúde, nutricionista, eu sou nutricionista, nutricionista, enfermeiro, fisioterapeuta,
dentista, biomédico e médicos. Nós temos sempre médicos, veterinários. Você vai conhecer um método que vai alavancar o seu trabalho. Você vai receber uma ferramenta que vai fazer o teu consultório encher, que vai mudar o teu trabalho na tua cidade, você vai se tornar uma referência em saúde. Agora, se você é apenas um vocacionado, você se sente vocacionado para ajudar outras pessoas, seja na tua família, agora mesmo nós vamos ter um curso e tem um casal aí que é conhecido, não tenho assim grandes amizades, mas ele é conhecido, e ele diz que quer fazer o curso para ajudar na igreja dele. Ajudar pessoas carentes, pobres, que precisam. Ele quer trabalhar. Ele é um pequeno empresário aí da construção, mas ele gosta desse assunto e ele quer fazer o curso. Vai ele e a esposa fazer. Inclusive, ele quer trabalhar nas missões da igreja dele, que tem missões humanitárias, e ele quer fazer esse trabalho, tá? Nós vamos ter agora a próxima turma de curso de iridologia desde o zero, até te capacitar a sair trabalhando, do dia 8 a 18 de janeiro, presencial. 10 dias de imersão total, das 8 da manhã às 6h30 da tarde, com horário para o almoço. Você vai fazer um curso dinâmico, divertido, mas muito profundo, de iridologia com ênfase na naturopatia. É o único curso que te prepara dessa forma. E para aqueles que já são iridologistas, mas ainda se sentem inseguros, fracos, não têm coragem, não estão conseguindo desenvolver um trabalho a contento, nós teremos o nível 2, um nível avançado. Esse é só para quem já sabe bem iridologia, tá? O pulo do gato, as situações difíceis de resolver, iridologia moderna, novos sinais, novas descobertas, novas abordagens. Serão 8 dias, do dia 22 ao dia 30 de janeiro, tá? E eu terei o prazer de te receber pessoalmente, seja numa consulta, aqui tenho o contato para a consulta. Você pode me acompanhar no Instagram, no Facebook, no YouTube. Aqui tem os contatos para você falar com a pessoa responsável que organiza esses cursos. Eu tenho certeza que, se você se permitir conhecer a iridologia, seja numa consulta, num tratamento, para os casos mais variados de problema de saúde que você esteja sofrendo, temos logrado muito sucesso nas doenças autoimunes, lupus, psoríase, artrite reumatoide, nos problemas ginecológicos, nos problemas de infertilidade, nos problemas de articulações, nos quadros de doenças metabólicas, diabetes, pressão alta. Já libertamos muita gente do remédio da pressão alta, do remédio da diabetes, claro, acompanhado pelo seu médico. Eu tenho certeza que a sua vida terá sido uma antes dessa consulta e outra depois dessa consulta. E a tua vida pessoal, profissional, saúde da tua família, a tua família vai mudar depois desse curso de iridologia. Se permita, é uma experiência única. Os meus ex-alunos que tiverem acesso a esse vídeo
podem escrever aí nos depoimentos e dar o seu testemunho. Como foi válido esse curso de iridologia? Assim como aqueles que já passaram em consulta comigo, podem também deixar aí a sua palavra. Ok? Um abraço a todos.